Galera, testando aqui esses amplificadorzinhos de som ambiente, que a gente em breve vai estar anunciando no Mercado Livre. Aí eu peguei dois falantezinhos ali de caixa de som Bluetooth. E aí a gente testando aqui, eu tava vendo o seguinte: se essas caixinhas de som de 12 polegadas, que a galera fala que tem 1000 watts, se ela tivesse mesmo, eu imagino que ela faria isso aqui. Ia ser difícil segurar elas, né? Tinha que amarrar, porque a caixa é de plástico, com potência de 1000 watts, RMS, né? Mas polêmicas à parte, eu tô com dois amplificadores desse aí e um setorizador, que você liga um amplificador no setorizador para você dividir por sala, né? Já que é amplificador e setorizador para som ambiente. Então, só para mostrar para a galera mesmo esse efeito.